Agora você pode adquirir o mapa Detail Map versão demo através do WhatsApp. Código de área 42 99854 8240. Detail Map, parceiro oficial da Rádio Som das Estradas, o som do caminhoneiro. Web Rádio Som das Estradas. Meu bem, eu queria que você voltasse ao menos pra buscar alguns objetos que na despedida você não levou. Um batom usado caído no canto da penteadeira, um vestido velho cheio de poeira, jogado no quarto com marcas de amor. Vestido de seda, o seu manequim também me deixou. Aí no cantinho não tem mais valor, se não tem aquela que tanto te usou. Eu também não passo de um trapo humano sem minha querida, usado e jogado no canto da vida. Não sei o que faço sem meu grande amor. Eu já nem acendo a luz do meu quarto quando vou deitar, porque no escuro não vejo no espelho meus olhos chorando. Não vou na cozinha pra não ver dois copos vazios na mesa, fazendo lembrar com tanta tristeza a última noite que nós nos amamos. Vestido de seda, o seu manequim também me deixou. Aí no cantinho não tem mais valor, se não tem aquela que tanto te usou. Eu também não passo de um sapo humano sem minha querida, usado e jogado num canto da vida. Não sei o que faço sem meu grande amor. Estradas, o som do caminhoneiro. Dá um grande abraço a todos os integrantes do grupo CR Moto. Olá, amigos do rádio. Aqui quem está falando é o Mancha Negra. Eu sou comunicador da Rádio Nova Onda FM, aqui da cidade de Itaberá, no interior do estado de São Paulo. E eu também estou ouvindo a rádio O Som das Estradas, a rádio dos caminhoneiros reais e virtuais. Um grande abraço e tudo de bom. Abraços a toda a galera da São Geraldo Virtual. Você está na Web Rádio Som das Estradas. É isso aí, e a empresa Nova Rota Transportes Virtuais voltou a abrir vagas para motorista virtual, hein? Para você que gosta de rodar aí pelos trechos do ETS2 e American Truck Simulator, a empresa Nova Rota Transportes está contratando motoristas que rodem com bitrem e rodotrem, ok? Somente quem roda com bitrem e rodotrem. Basta acessar o site aí, sondasestradas.blogspot.com, na aba Nova Rota, ou entrar na nossa página Nova Rota Virtual no Facebook.
feliz. Peço desculpas, mesmo chorando eu abro a porta. O seu destino, infelizmente, eu não fiz. Agora resta partir, vida minha. Eu tenho que deixar você aqui, chorando, confessa que sem mim não dorme. Confesso que sem você não vou dormir. O seu destino foi construído por suas mãos. Faz 2 anos que não é mesmo que se casou. Ah, quero tanto, mas eu enfrento a realidade. Fica esta noite como lembrança do que acabou. Agora resta partir, vida minha. Eu tenho que deixar você aqui, chorando, confessa que sem mim não dorme. Confesso que sem você não vou dormir. chimarrão, fandango, trago e mulher. É disso que o velho gosta.
fotografar. E quando vier um piazinho para enfeitar nosso ninho, mais alegria vou ter. E se ele me perguntar do que se deve gostar, como meu pai vou dizer: churrasco, bom chimarrão, fandango, trago e mulher. É disso que o velho gosta, é isso que o velho quer. Churrasco, bom chimarrão, fandango, trago e mulher. É disso que o velho gosta, é isso que o velho quer. Churrasco, bom chimarrão, fandango, trago e mulher. É disso que o velho gosta, é isso que o velho quer. Agora você pode adquirir o mapa Detail Map versão demo através do WhatsApp. Código de área 42 99854 8240. Detail Map, parceiro oficial da Rádio Som das Estradas, o som do caminhoneiro. Web Rádio Som das Estradas. Agora você já pode gravar a sua vinheta ou sua abertura com a qualidade 100% digital. Gravações de vinhetas, aberturas para DJs e MCs, carros de som e rádio. Carros de som e rádio. Faça o seu produto acontecer. Agora 0 operadora 22 9101 6417. Tiago Lopes Digital Estúdio. Os melhores já fizeram. Agora só falta você. Estúdio Tiago Lopes Digital. Tiago Lopes Digital Estúdio.